Uma vez, fica aí uns 10, 15 dias sem vender, para um pouquinho, depois volta de novo a vender 3, dia sim, dia não. Nunca vendam carro todo dia, pessoal, não façam isso. Não façam isso, que a chance de você cair no limite diário é grande, tá bom? E se você já caiu 2, 3 vezes ou tá vendendo um Easy, se você tá vendendo um Easy só a cada 2 dias, que esse é o limite mais bravo que tem, se você quiser de volta uma boa venda de Easy, vamos supor 2 ou 3, e se você quiser placa personalizada, meu amigo, eu recomendo que você pare agora. Pode parar aí. Se você estiver vendendo, eu vou insistir, eu vou ficar fazendo isso. Eu fiz isso. Aí, o que, que eu fiz? Fiquei insistindo, vendendo um só. Fiquei insistindo. Sabe o que aconteceu, pessoal? Eu fiquei um ano, marcado, certinho, sem vender nada, nenhum Easy. E vocês acreditam? Não voltou mais minha placa personalizada e até hoje eu não saí mais do limite diário da minha primeira conta. Até hoje, se eu for lá, eu ainda estou no limite diário. Quer dizer, eu acho que eu fui banido mesmo desse bagulho de placa e de venda, cara. Então, quanto mais você insistir, pior vai ser, tá bom? Espero ter ajudado aí, pessoal. Se tiver alguma dúvida aí, coloca aí nos comentários, mas é só pra responder aí essa chuva de mensagem que eu tenho de negócio. Como é que eu vendo, como é que eu faço? É assim então, tá bom, pessoal? Então, eu vou nessa aí. Valeu, 20K, já tá aí do lado já, hein? 20K, pessoal. Quarta maluca, corrida maluca. Uma live especialzinha de 20K, tá bom? Tô de férias ainda, pessoal. Só tô jogando porque eu tô me divertindo, cara. Já não levo mais como compromisso. Agora eu tô brincando, me divertindo. E tá tudo de boa agora pra mim. Por isso que eu voltei a sorrir, tá bom? Valeu, pessoal. Fica nessa aí. Vou nessa aí. Partiu, fui. Minha mãe não quer que eu venda carro nem cair no limite. É bem assim, esses oreiudos falam mesmo. É bem que minha mãe falou quando eu fiz esse canal. Esse velho grosso. What you hearing?